Você já se perguntou o que acontece com seu corpo quando você começa a comer sementes de abóbora todos os dias? Hoje, você vai descobrir e se surpreender com tudo que esta pequena semente pode fazer pela sua saúde. Vamos falar sobre os benefícios incríveis das sementes de abóbora e como elas podem melhorar sua saúde. Para começar, vamos falar dos benefícios para a saúde da próstata. As sementes de abóbora têm muito zinco, um mineral que faz bem para a próstata. O zinco ajuda a próstata a funcionar direito, controlando os níveis de hormônios e cuidando da saúde dessa glândula. Além disso, as sementes de abóbora têm substâncias chamadas fitoesteróis, que podem ajudar a diminuir o risco de a próstata aumentar de tamanho e causar problemas ao urinar. Os fitoesteróis nas sementes de abóbora ajudam a impedir que a testosterona se transforme em dihidrotestosterona, um hormônio que pode fazer a próstata crescer. Assim, comer sementes de abóbora pode ajudar a evitar problemas comuns na próstata que aparecem com a idade. As sementes de abóbora também são ricas em antioxidantes e vitamina E, que está relacionada a um menor risco de câncer de próstata. Esses antioxidantes combatem os radicais livres prejudiciais no corpo, diminuindo o estresse oxidativo e a inflamação que podem levar ao desenvolvimento e progressão das células cancerígenas. Algumas pesquisas apontam que o consumo regular de sementes de abóbora pode ajudar a reduzir os níveis de antígeno prostático específico, um marcador utilizado para avaliar a saúde da próstata. A combinação de zinco, fitoesteróis e antioxidantes nas sementes de abóbora oferece uma estratégia abrangente para manter a próstata saudável. Se você gosta de vídeos como este, se inscreva no canal agora para receber mais vídeos com dicas de saúde. Comenta aqui embaixo de qual cidade você acompanha nosso canal. Lembrando que este vídeo é apenas para fins educacionais e informativos, portanto, não devem ser considerados conselhos médicos. Consulte seu médico imediatamente sempre que tiver qualquer problema de saúde. Diminuir câimbras musculares. As sementes de abóbora são uma ótima fonte de magnésio, um mineral vital para o funcionamento e relaxamento dos músculos. O magnésio ajuda a controlar as contrações musculares e evita a excitabilidade muscular excessiva, reduzindo a chance de câimbras. Além disso, as sementes de abóbora contêm potássio, outro mineral importante para a saúde muscular. O potássio ajuda a manter o equilíbrio adequado de eletrólitos no corpo, essencial para o funcionamento ideal dos músculos e para prevenir câimbras. As sementes de abóbora também são ricas em antioxidantes, incluindo a vitamina E, que tem propriedades anti-inflamatórias. A inflamação pode levar a câimbras musculares, e os antioxidantes presentes nas sementes de abóbora ajudam a reduzir essa inflamação e aliviar o desconforto. A combinação de magnésio, potássio e antioxidantes nas sementes de abóbora oferece uma solução completa para lidar com as câimbras musculares. Níveis hormonais equilibrados. As sementes de abóbora são ricas em nutrientes que ajudam a regular os hormônios, incluindo zinco, magnésio e ácidos graxos ômega-3. O zinco é especialmente importante para a produção e o metabolismo dos hormônios, ajudando na síntese, liberação e regulação dos mesmos, garantindo que sejam produzidos e utilizados em quantidades ideais. O magnésio, outro mineral encontrado em abundância nas sementes de abóbora, participa de mais de 300 reações enzimáticas no corpo, incluindo as relacionadas à síntese e função hormonal. Ao fornecer uma quantidade adequada de magnésio, as sementes de abóbora promovem o bom funcionamento das glândulas que produzem hormônios e ajudam a manter o equilíbrio hormonal. Os ácidos graxos ômega-3 presentes nas sementes de abóbora têm propriedades anti-inflamatórias e contribuem para a saúde hormonal ao reduzir a inflamação no corpo. A inflamação crônica pode desequilibrar os hormônios e levar a diversos problemas de saúde. Os antioxidantes nas sementes de abóbora também apoiam a saúde hormonal ao combater o estresse oxidativo e os radicais livres, que podem interferir na produção e função dos hormônios. Além disso, as sementes de abóbora contêm compostos vegetais chamados fitoesteróis, que têm uma estrutura semelhante aos hormônios humanos, e podem ajudar a regular a atividade hormonal ao se ligarem aos receptores hormonais no corpo. Esses fitoesteróis podem agir tanto como agonistas quanto antagonistas do estrogênio, significando que podem imitar ou bloquear os efeitos do estrogênio, dependendo das necessidades do corpo.
Essa propriedade adaptogênica das sementes de abóbora as torna benéficas na manutenção do equilíbrio hormonal, especialmente para mulheres em diferentes fases do ciclo menstrual ou na menopausa. Aliviar sintomas da menopausa. As sementes de abóbora podem ser um alívio para os sintomas da menopausa por causa do seu conteúdo natural de fitoestrogênios. Os fitoestrogênios são compostos vegetais que podem imitar os efeitos do estrogênio no corpo. Durante a menopausa, quando os níveis de estrogênio diminuem, esses compostos podem ajudar a aliviar sintomas comuns, como ondas de calor, suores noturnos, mudanças de humor e secura vaginal. As sementes de abóbora são ricas em fitoestrogênios, incluindo lignanas e isoflavonas, que podem se ligar aos receptores de estrogênio no corpo e exercer efeitos semelhantes aos do estrogênio. Esses compostos mostraram ajudar a regular desequilíbrios hormonais e reduzir a gravidade e frequência dos sintomas da menopausa. A vitamina E presente nas sementes de abóbora pode oferecer benefícios adicionais, reduzindo a inflamação e o estresse oxidativo, frequentemente associados à menopausa. As sementes de abóbora também contêm magnésio, um mineral conhecido por seus efeitos calmantes no sistema nervoso, que pode ajudar a aliviar a ansiedade e promover um sono melhor, auxiliando no manejo de distúrbios do sono relacionados à menopausa. Cada vez mais as pessoas estão buscando se prevenir de doenças. Afinal, prevenir é melhor que remediar, não é mesmo? Pensando nisso, existe uma prática simples que está sendo muito indicada por profissionais de saúde para a prevenção de doenças. Trata-se da meditação. A meditação é uma prática muito antiga que ajuda a gente a ficar mais tranquilo e a diminuir o estresse. Quando a gente medita, a gente se concentra na nossa respiração ou em algum pensamento positivo, o que faz com que nossa mente fique mais calma. Esse estado de calma ajuda nosso corpo a se sentir melhor também. O legal é que quando a gente está menos estressado, nosso corpo funciona melhor. Isso significa que nosso sistema imunológico, que é como um escudo contra doenças, fica mais forte. Então, meditar não só deixa a gente mais relaxado, mas também pode ajudar a prevenir doenças, porque nosso corpo fica mais preparado para lutar contra vírus e bactérias. Além disso, a meditação também pode ajudar a gente a dormir melhor. Dormir bem é super importante para manter nossa saúde em dia. Quando a gente dorme, nosso corpo aproveita esse tempo para se recuperar e se fortalecer. Então, se a gente medita e consegue diminuir o estresse, isso pode nos ajudar a ter um sono mais tranquilo e reparador. E não é só isso. Meditar também ajuda a controlar a pressão arterial, o que é ótimo para o coração. Resumindo, a meditação é uma ferramenta poderosa que ajuda nosso corpo e mente a ficarem mais saudáveis, prevenindo várias doenças e melhorando nossa qualidade de vida. Se você quer aprender mais sobre a meditação, clique no link do primeiro comentário fixado para conhecer nosso guia da meditação budista. Melhorar a visão. As sementes de abóbora são uma excelente fonte de antioxidantes, incluindo vitamina E e beta-caroteno, essenciais para manter uma boa saúde ocular. Os antioxidantes ajudam a proteger os olhos do estresse oxidativo causado por radicais livres, reduzindo o risco de degeneração macular relacionada à idade e à catarata. A vitamina E, em particular, tem sido associada a um menor risco de formação de catarata. O beta-caroteno, precursor da vitamina A, é convertido no corpo em retinol, um componente vital para a visão ótima. O retinol é crucial na síntese da rodopsina, um pigmento nos olhos que ajuda na visão noturna. Consumir regularmente sementes de abóbora pode fornecer um impulso natural desses nutrientes que melhoram a visão. As sementes de abóbora contêm luteína e zeaxantina, dois carotenoides concentrados na retina e mácula dos olhos. Esses compostos atuam como um protetor solar natural, protegendo os olhos da radiação ultravioleta prejudicial. Luteína e zeaxantina também funcionam como antioxidantes poderosos, protegendo os tecidos oculares de danos causados pela exposição à luz azul, como a emitida por telas digitais. Pesquisas sugerem que uma dieta rica nesses carotenoides pode ajudar a reduzir o risco de desenvolver degeneração macular relacionada à idade e melhorar a acuidade visual geral. Fortalecimento de cabelo e unhas. As sementes de abóbora são uma fonte abundante de zinco, um mineral conhecido por seu papel no crescimento do cabelo e das unhas.
O zinco é essencial na produção de queratina, uma proteína que compõe a estrutura tanto do cabelo quanto das unhas. Níveis adequados de zinco podem ajudar a prevenir o afinamento e a queda de cabelo, além de unhas quebradiças. As sementes de abóbora contêm uma variedade de vitaminas B, incluindo a biotina, frequentemente ligada à melhora da força do cabelo e das unhas. A biotina participa na produção de queratina e apoia a saúde geral dos folículos capilares e das células das unhas. Os ácidos graxos ômega 3 presentes nas sementes de abóbora também contribuem para a saúde do cabelo e das unhas, fornecendo nutrição e hidratação. Essas gorduras saudáveis ajudam a combater a secura e promovem um aspecto brilhante. As sementes de abóbora são uma rica fonte de antioxidantes, como a vitamina E, que podem proteger os folículos capilares e as células das unhas contra danos oxidativos. Os antioxidantes ajudam a neutralizar os radicais livres que podem enfraquecer o cabelo e as unhas, levando à quebra e à fragilidade. Redução do risco de pedras na vesícula. As pedras na vesícula são depósitos endurecidos que se formam na vesícula biliar e podem causar dor intensa e desconforto. As sementes de abóbora são ricas em fibras, um nutriente conhecido por promover uma digestão saudável e prevenir a formação de pedras na vesícula. O alto teor de fibra ajuda no fluxo adequado da bile, reduzindo as chances de acúmulo de bile e a subsequente formação de pedras. As sementes de abóbora contêm gorduras saudáveis, como os ácidos graxos ômega 3, que demonstraram ter um efeito protetor contra a formação de pedras na vesícula. Essas gorduras benéficas ajudam a regular o metabolismo do colesterol e a reduzir a secreção de colesterol na bile, prevenindo a cristalização do colesterol e a formação de pedras. As sementes de abóbora são também uma fonte natural de magnésio, um mineral que desempenha um papel crucial na manutenção da saúde da vesícula biliar. O magnésio ajuda a relaxar os músculos no ducto biliar e na vesícula biliar, promovendo um fluxo de bile suave e eficiente. Isso pode prevenir a estagnação da bile e a formação de pedras. As sementes de abóbora se destacam não apenas por seus benefícios cardiovasculares, mas também por suas propriedades antioxidantes, que oferecem proteção adicional a órgãos específicos, como a vesícula biliar. Estas sementes são uma fonte rica de vitamina E, um potente antioxidante, além de outros compostos antioxidantes que desempenham um papel crucial na redução do estresse oxidativo. O estresse oxidativo é um processo que pode levar a danos celulares e está associado a várias doenças crônicas. Ao neutralizar os radicais livres, os antioxidantes presentes nas sementes de abóbora ajudam a minimizar os danos e a inflamação no corpo, incluindo a vesícula biliar. Esta ação é particularmente importante, pois a inflamação é um dos fatores que contribuem para a formação de pedras na vesícula. Portanto, o consumo regular de sementes de abóbora pode ser uma estratégia eficaz para prevenir a inflamação e reduzir o risco de desenvolver pedras na vesícula. Adicionalmente, as propriedades anti-inflamatórias das sementes de abóbora, combinadas com seus antioxidantes, oferecem uma dupla proteção contra o desenvolvimento de condições inflamatórias na vesícula biliar. A inflamação crônica é conhecida por favorecer a formação de pedras na vesícula, que são depósitos sólidos que podem causar dor significativa e exigir intervenção médica. Ao incorporar sementes de abóbora na dieta, pode-se não apenas apoiar a saúde geral do corpo, mas também tomar medidas preventivas contra problemas específicos da vesícula biliar. Esta abordagem preventiva é valiosa, pois a formação de pedras na vesícula é um problema de saúde comum que afeta muitas pessoas. Assim, as sementes de abóbora emergem como um alimento funcional com potencial para melhorar a saúde da vesícula biliar, além de oferecer outros benefícios à saúde. Melhoria da saúde do coração. As sementes de abóbora são uma excelente fonte de antioxidantes, como vitamina E e compostos fenólicos, que ajudam a reduzir o estresse oxidativo e a inflamação no corpo, neutralizando radicais livres nocivos. Esses antioxidantes podem proteger o coração contra danos e diminuir o risco de desenvolver doenças cardiovasculares. As sementes de abóbora são ricas em magnésio, um mineral que desempenha um papel crucial na manutenção de um ritmo cardíaco saudável, relaxamento dos vasos sanguíneos e regulação da pressão arterial. A ingestão adequada de magnésio tem sido associada a um menor risco de doença cardíaca,
e acidente vascular cerebral. As sementes de abóbora são um superalimento em muitos aspectos, especialmente quando se trata de saúde cardiovascular. Rico em fibras solúveis e gorduras insaturadas, incluindo os valiosos ácidos graxos ômega 3, essas sementes oferecem um arsenal de benefícios para o coração. A fibra solúvel tem a capacidade de se ligar ao colesterol presente no sistema digestivo, impedindo sua absorção pelo corpo. Isso contribui para a diminuição da presença de LDL, conhecido como o colesterol ruim, na corrente sanguínea, enquanto promove a excreção do mesmo. O resultado é um perfil lipídico mais saudável, com níveis reduzidos de colesterol ruim, o que é fundamental para manter um coração saudável e evitar doenças cardiovasculares. Além disso, as sementes de abóbora são ricas em compostos fitoquímicos, incluindo os fitoesteróis, que têm demonstrado eficácia na redução dos níveis de colesterol LDL. Os fitoesteróis funcionam bloqueando a absorção de colesterol no intestino, o que diminui a quantidade que entra na corrente sanguínea e, consequentemente, reduz o risco de formação de placas nas artérias. Outro composto importante presente nas sementes de abóbora é a arginina, um aminoácido que suporta a produção de óxido nítrico. O óxido nítrico ajuda a relaxar e a dilatar os vasos sanguíneos, melhorando o fluxo sanguíneo. Esse mecanismo contribui para a manutenção da saúde cardiovascular, reduzindo ainda mais o risco de hipertensão arterial e outras complicações relacionadas ao coração. Portanto, incorporar sementes de abóbora à dieta pode ser uma estratégia eficiente para melhorar a saúde do coração e promover um estilo de vida mais saudável. Lembre-se de que incorporar sementes de abóbora em sua dieta diária pode trazer benefícios potenciais para a saúde, mas é crucial consultar um profissional de saúde antes de fazer quaisquer mudanças significativas nos seus hábitos alimentares. Clique agora no link do primeiro comentário fixado para conhecer nosso guia da meditação budista para saber tudo o que ele pode fazer pela sua saúde. Se achou este vídeo útil, não esqueça de se inscrever no canal para mais conteúdos sobre saúde.